E aí, tá gostando dos relatos? Então, o que você acha de deixar um like aí no vídeo, hein? Gosta dos relatos? Deixa o seu like, mesmo que seja nos cortes. Minha avó falecida me enviou um recado em sonho. Vamos ver. Ai, que beleza. Uh -uh. assombrados, nem vou dizer meu nome porque eu sei que vai me chamar de fulana. Sim. Moro em Santa Catarina e esse é meu segundo relato. Pode ler tranquila que não contém nomes. Muito obrigada. No dia 3 de janeiro de 2020, a minha avó paterna faleceu. Ela está há alguns anos com, ela estava há alguns anos com mal de Alzheimer e já não reconhecia ninguém da família. Alguns dias após o seu falecimento, ela me apareceu em sonho Estávamos em sua casa e ela começou a conversar comigo sobre uma reforma que eu estava querendo fazer na minha casa. Então eu disse a ela que, apesar da necessidade da reforma, não tinha como fazer isso no momento, pois eu não tinha dinheiro. Ela então me pediu para esperar enquanto eu ia buscar algo e voltou com uma certa quantia de dinheiro nas mãos, me entregou e disse. Minha neta, pegue esse dinheiro e use para fazer a obra que precisa na sua casa e comprar as coisas que te falta. Eu a questionei, dizendo que não precisava fazer aquilo, mas ela insistiu, dizendo: Fique com ele, onde estou agora não preciso de dinheiro. Eu peguei o dinheiro de sua mão e agradeci, fiquei muito feliz por isso. No dia seguinte desse sonho, a minha mãe me ligou e disse que o meu pai, que é filho único, tinha resolvido pegar o dinheiro que a minha avó deixou no banco e dividir entre mim e o meu irmão. Eu agradeci, já pensei em poder usar esse dinheiro na reforma e pagar o um imposto da casa. Só depois me lembrei do sonho que tive com a minha avó. Ano, o interessante é que essa foi a única vez que eu sonhei com ela desde o seu falecimento. E sempre que eu sonho com alguém falecido da minha família, eu nunca converso, apenas fico observando a pessoa, ou eu falo e não tenho resposta. Eu fiquei intrigada com o ocorrido. Não sei se foi premonição ou um recado realmente da minha avó. Espero que lê meu relato. Beijos para você, Matheus, e os bebês Rampiros. Muito obrigada. Um beijo pra você. Eu acredito que foi um recado e bem claro, ainda, né? Ela veio realmente para falar aquilo. Tá vendo como é, a, é um sonho onde você se lembra, se lembra do que foi dito e é coerente, né? Ela vem, ela te conversa coisa. Não é uma coisa louca, aleatória, sei lá do que é, é uma conversa séria, uma conversa coerente. Tem sentido. E, e faz sentido para você, ela pega o dinheiro, fale, aonde eu tô agora, eu não, não preciso, pegue, use, e aí no dia seguinte já já vem esse lance aí do, do dinheiro. Oh, Se assim não é. né Não é. Ela é, foi um recado, acho que mesmo, da avó. Ela realmente veio em sonho te, te dando o dinheiro, te avisando, sei lá. Deixa eu ver aqui mais relatinhos. Me conta, gostou do relato? Então, o que você acha de deixar um comentário aqui embaixo? Sempre com respeito, por favor. Além do like, é claro.